Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes. Mais uma vez, estamos aqui para conversar sobre o nosso querido e amado Mestre Jesus. Hoje estaremos falando sobre bem-aventurados os mansos. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Mateus capítulo 5, versículo 5. Essa bem-aventurança é muito interessante para nós analisarmos. Observem o que Jesus oferece. Ele oferece aos mansos a terra. E aí vamos perguntar: mas vamos herdar essa terra cheia de desigualdades, cheia de dores, de guerras? É essa terra que Jesus está oferecendo aos que serão mansos? É uma pergunta intrigante, porque diante do mundo em que vivemos, quem vai querer herdar um lugar desse? Existem algumas visões teológicas que dizem que a terra vai ter um fim. Na parusia de Jesus, quando Jesus voltará à terra para recolher os justos e levar para o paraíso. Mas aí a gente pergunta: por que que Jesus virá fazer essa separação, levando os justos e deixando os maus na terra, se ele promete aos mansos a própria terra? Alguma coisa não se encaixa. Quando Jesus, no seu discurso escatológico, que é o discurso do final dos tempos, que a gente encontra em Mateus 24 a 26, Jesus, ele não fala do fim do mundo. Ele fala do fim de uma era. E nós estamos na era de provas e expiações. Jesus fala que haverá uma nova era, que é o mundo regenerado. E no mundo regenerado, a dor extrema deixa de existir, o mal extremo deixa de existir, as guerras, as doenças, tudo começa a declinar. E aí se justifica a promessa da terra para os que ficam. As bem-aventuranças de Jesus, elas representam uma revolução moral por estarem inteiramente opostas à maneira de pensar da humanidade do tempo de Jesus e do nosso tempo também. Porque no tempo de Jesus as bem-aventuranças foi uma revolução, e hoje ela continua sendo uma revolução. O mestre, ele exaltou traços da personalidade humana impopulares, tais como a humildade, a mansidão. Imagina naquela época, onde o orgulho, o poderio estava extremamente presente, você falar com o indivíduo tinha que ser manso, tinha que ser humilde. Era incompatível com a época. Vamos trazer para os nossos dias atuais.
Pegue um indivíduo humilde e manso. É considerado tolo, covarde. A revolução dos ensinamentos de Jesus continua. Jesus inverte o sistema de valores da cultura dominante. Aponta uma maneira de viver nova, como se ao conhecê-lo iniciássemos uma nova vida. Como nos diz João no capítulo 3, versículo de 3 a 5. Paulo de Tarso também faz alusão a isso. Ele fala: e assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas. Segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Realmente viver Jesus é iniciar uma nova vida. Uma nova vida nos aspectos espirituais. É se transformar, como diz Paulo, em uma nova criatura. Porque a criatura antiga passa, fica para trás, fica no passado. E surge a nova e transformada criatura. Todos nós estamos em busca da mansidão. Todos nós precisamos conquistar a mansidão para que os conflitos do mundo acabem. Há quanto tempo estamos agindo como verdadeiros guerreiros? É o momento de vivenciarmos a paz, de vivenciarmos a mansidão. As dificuldades que temos que enfrentar podem ser muito minoradas por aquela mansidão que se fortalece em Jesus. Se possuirmos a humildade de nosso Mestre, vamos sobrepor ao menosprezo, às repulsas, aos aborrecimentos, a que estamos expostos no nosso dia a dia. E estes deixarão de nos lançar sombra sobre o espírito, porque essas coisas ainda jogam sombra sobre nós. Não dá mais para virarmos as costas à luz, porque a luz é Jesus. Temos que voltar as nossas faces em direção ao Mestre, para que nós possamos encontrar a razão de viver, norteada pelo Evangelho desse magnífico homem chamado Jesus. Jesus realmente é o revolucionário dos revolucionários. Ele realmente inverte o sistema de valores da cultura dominante. Ele muda tudo. Ele radicalmente transforma a Terra. A radicalidade dos ensinos de Jesus implica um estilo de vida totalmente diferente para seus seguidores. Eu costumo dizer: não dá para mergulhar no Evangelho de Jesus e sair a mesma pessoa. Esse é o grande medo de alguns indivíduos. Porque quando mergulhamos no Evangelho de Jesus, quando as doces palavras de Jesus entram, penetram no nosso ser, a gente se transforma. É inevitável. Alguns demoram um pouco mais, outros conseguem se transformar mais rapidamente, mas todos se transformam. Todos, sem exceção, passam a ser uma nova criatura, como nos diz Paulo. É por isso que alguns rejeitam. É por isso que alguns temem ler o Evangelho de Jesus.
Porque lá no fundo, nos escaninhos da alma, sabem do risco da transformação. E os que estão acomodados, os que gostam de vivenciar as paixões, temem isso. Porque as paixões perdem o seu lugar. Porque aí brota aquilo de mais importante que existe: o amor. O amor transforma, o amor dulcifica, o amor pacifica. E nunca mais seremos os mesmos, mas seremos melhores. Poderemos até ser rejeitados pelo mundo, mas seremos melhores, seremos plenos, felizes. E é esse o nosso objetivo de vida: conquistar a felicidade. Esta terceira bem-aventurança não pode ser lida superficialmente, à custa de fazermos uma interpretação incompleta. Ela tem que ser lida no conjunto e aprofundadamente. São ensinamentos profundos, repletos de sabedoria. E para vivenciá-los, precisamos vencer a nós mesmos. Esse é o grande detalhe da revolução. Precisamos vencer a nós mesmos. Precisamos vencer o homem velho que está aí, presente, lutando para não perder espaço. Vamos caminhando, pouco a pouco, convictos de que a vitória chegará. Convicto de que as palavras de Jesus não são em vão. São profundas, transformatórias, revolucionárias. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Vamos agora começar a fazer uma análise dos termos utilizados por Jesus. Manso, no grego kainé, é praus, que significa manso, suave, gentil. Jesus disse que ele era manso. Jesus se dizia manso, praus e humilde de coração. Jesus era manso e humilde de coração. A gente encontra lá em Mateus capítulo 11, versículo 29, ele falando sobre isso. E por isso, todos os que estão cansados e oprimidos, que é o verso 28 desse mesmo capítulo, podem ir a ele e achar descanso para a sua alma. Olha que coisa bonita. Jesus era manso e humilde de coração. E todos nós que estamos aflitos, cansados, sobrecarregados, oprimidos, podemos nos dirigir a Ele. Porque Ele vai dar descanso às nossas almas. Vinde a mim, todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados, que eu vos aliviarei. O equivalente hebraico do grego praus é anal ou ani, que significa pobre, afligido, humilde e manso. Jesus falou em aramaico. Hebraico são palavras, são línguas similares, evolução uma da outra. Emprega-se essa palavra hebraica para descrever a Moisés, por exemplo, que era muito manso. A gente encontra lá em Números, capítulo 12, versículo 3. Também aparece na passagem messiânica de Isaías, capítulo 61, versículo de 1 a 3. E no Salmo 37, versículo 11. Onde também se traduz como manso. Era muito comum se usar essa palavra como manso. Então, a tradução dos bem-aventurados é manso. E a mansidão é uma virtude do coração, daqueles que vivem em paz consigo e com a humanidade. Olha o detalhe, vivem em paz consigo mesmo e com a humanidade. Porque a mansidão, ela é completa, ela harmoniza,
E quem está completo e harmonizado está bem consigo mesmo, está bem com o próximo, está bem com a humanidade. A mansidão aparece várias vezes no Novo Testamento e é uma virtude de fundamental importância para o cristianismo, para o cristão. Nas fileiras do cristianismo, todos deveriam ser mansos. O mundo estaria muito melhor. No nosso mundo, no mundo atual, à primeira vista, a mansidão pode ser confundida com servidão, com fraqueza de caráter e covardia. A gente vê muito isso no nosso dia a dia. Daquelas pessoas que não partem para a briga, que evitam conflitos, que tentam de todas as formas resolver pacificamente tudo, são apontados como fracos, covardes. Pode até ser apontado por muitos como submissão, pessoas submissas, que não colocam seu ponto de vista, mas o manso coloca seu ponto de vista, de forma educada, ponderada, sem buscar conflitos. Na sua origem, em grego, praus significava uma das grandes palavras da ética. Olha a grande ética chegando aí. Praus, mansidão, era um dos grandes feitos da ética. O indivíduo que tinha a ética estabelecida na sua vida era manso. É manso. A palavra grega praus tem um segundo sentido. Ela é usada para referir-se a um animal que tenha sido domesticado e que era acostumado a obedecer a palavra de mando, que aprendeu a obedecer. É a palavra usada para referir-se a um animal que aprendeu a aceitar o controle. Assim, que possível, a tradução poderia ser a seguinte, a gente poderia ver essa bem-aventurança da seguinte forma: bendita a pessoa, ou extremamente feliz, a pessoa que tem sob seu controle todos os seus instintos e paixões. O manso, ele domina os seus instintos, domina as suas paixões, que os levam, se não dominados, a atitudes radicais, violentas. Olha a profundidade dessa bem-aventurança. Precisamos urgentemente controlar os nossos instintos e paixões. E eu pergunto, já estamos controlando? Os instintos estão sob nosso domínio? A razão está dominando os instintos e as paixões? Eu acredito que ainda não. Por isso, ainda estamos num mundo de provas e expiações. Há um terceiro enfoque nessa bem-aventurança. Os gregos constatavam sempre a qualidade que chamavam praotês e que a versão traduz por mansidão, qualidade que chamavam de iselocárdia, que quer dizer altivez de coração, cárdia coração. Em praotês se encontra a verdadeira humildade que lança fora todo o orgulho, porque estamos falando já da altivez de coração. Essa bem-aventurança, podemos caminhar também por esse lado. Aquele que tem altivez de coração, que joga fora todo o seu orgulho. Porque o orgulho nos leva ao conflito. Porque o orgulhoso acha que está com razão, que sempre está certo. E aí, o que sempre está certo, não cede nunca. E aí surgem os grandes conflitos, as brigas. Sem humildade, não se pode aprender, porque o primeiro passo para o aprendizado
é ser consciente da nossa própria ignorância. Por isso a necessidade de jogar fora o orgulho, porque o orgulhoso não aprende. O orgulhoso se acha o dono do saber. E quem de nós é o dono do saber? Jesus era o dono do saber e se dizia manso e humilde. Nós ainda não somos mansos e muito menos humildes, porque precisamos dessas duas virtudes, porque uma complementa a outra. Temos muito ainda a caminhar, temos muito ainda a progredir, temos muito ainda a aprender com o Divino Mestre Jesus. Eu tenho muita admiração pelo Emmanuel. Ele conseguiu pegar pequenos versículos de Jesus e fazer comentários profundos, magníficos. A série Pão Nosso é fabulosa. Emmanuel é um profundo estudioso de Jesus. Muitas pessoas falam que são livros de páginas e usam esporadicamente para abrir e ler determinados textos. Deveriam ser livros de estudo, porque entender cada uma dessas passagens é fundamental para as nossas vidas. O Emmanuel didaticamente dissecou cada um desses versículos, nos mostrando a necessidade urgente de compreendermos Jesus. Está aí, obras falando sobre Jesus. Temos o Evangelho segundo o Espiritismo, uma obra magnífica, onde Kardec pega todas as passagens que têm fundo ético e moral de Jesus e comenta à luz da doutrina espírita. E a gente vai, pelas obras complementares, encontrar diversos benfeitores tecendo comentários sobre Jesus. E Jesus fala nessa bem-aventurança da mansidão. E a palavra grega traduzida como manso significa gentil, ponderado, cortês. E implica o exercício do domínio próprio que torna essas qualidades possíveis. Sem domínio próprio, sem se controlar, a gente não consegue vivenciar a mansidão. Bem-aventurado aquele que tem o domínio sobre seus instintos e suas paixões. O significado da mansidão engloba muitos traços característicos da magistral definição do amor que Paulo dá na leitura do texto bíblico. Paulo foi fabuloso. Paulo conseguiu entender Jesus. Eis o motivo para a grande transformação que ele fez. Eis o motivo para sair pelo mundo sem medo de nada, vivenciando dor, ataque e fazendo com que o cristianismo fincasse bandeira em todas as cidades que passava, em todos os lugares que passava. Esse foi o legado de Paulo. Um legado que só foi possível porque ele compreendeu Jesus. O nosso legado para a humanidade ou para nós mesmos só será possível quando nós também entendermos as mensagens que Jesus deixou para cada um de nós. Elas são para cada um de nós. Estamos também nos aproximando do final do nosso programa. Mais uma vez eu gostaria de agradecer aqui a presença do meu filho Paulo de Tarso, que veio aqui me dar força, né, no desenvolvimento desse programa. Está aqui vibrando positivamente e nos despedimos
Esperamos estar aqui juntos semana que vem, se Deus quiser, tentando ampliar a nossa compreensão dessa obra magnífica de Jesus. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes. Estamos dando início ao programa Nos Caminhos de Jesus. Eu sou Paulo Guedes. Hoje estaremos falando sobre bem-aventurados que têm fome e sede de justiça. É mais uma passagem do Sermão do Monte que encontramos em Mateus, capítulo 5. E a gente vai procurar hoje entender realmente o significado dessa passagem, desse sermão que Jesus nos trouxe, né? A gente está fatiando ele, em cada semana a gente fala de um pedaço, de uma das bem-aventuranças, até que a gente consiga entender o corpo todo desse belo sermão. Vamos iniciar com o significado da palavra justiça. Analisando esse substantivo, que é dakaiosyne, dentro do seu emprego secular, observamos que ele significava originalmente uma atribuição concedida por Zeus, um deus grego, né, aos homens, aos quais, diferentemente dos animais, fora conferida a capacidade de agir justamente a fim de poder viver em sociedade. A gente percebe, né, que a palavra, esse substantivo que Jesus usa nessa bem-aventurança, ele tem uma origem lá nos gregos, né? Porque a gente está usando aqui a tradução do grego kaioné. Então, foi utilizada essa palavra dikaiosyne, que significa uma atribuição concedida aos homens, né? Que é a ter justiça, a julgar também de alguma forma, né? É uma palavra interessante que a gente precisa buscar um pouco mais. A raiz é dik, que significa costume, uso e, portanto, o correto segundo o costume. Algo que é correto conforme o costume da época. Algo que está dentro daquilo que é previsto, do que o homem permite que ocorra. No Novo Testamento, se emprega a palavra com o sentido do correto, segundo determina os princípios do reino de Deus. Tudo aquilo que está correto conforme se preconiza os princípios do reino dos céus. Isso é importante a gente estar observando, né? Porque esse vocábulo, ele aparece 87 vezes no Novo Testamento. E ele se traduz em todas elas, né, como justiça, salvo só em dois casos, que é na primeira carta aos Coríntios, no capítulo 1, versículo 30, e na segunda carta aos Coríntios, capítulo 3, versículo 9. Nos outros todos, o significado é justiça. É se falando daquilo que está de acordo com os princípios do reino dos céus, que é a justiça para a época, porque a justiça da época, ela estava muito pautada no que diz respeito às leis de Deus, as leis que eles falavam, leis dos céus, leis de Deus, as leis que eram estabelecidas lá no Velho Testamento, que Jesus traz também, de alguma forma, como as leis de Deus. Então, bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça é aqueles que estão, de alguma forma, tendo a vontade, tendo a necessidade de seguir as leis de Deus, as leis do reino dos céus. A justiça é inerente ao conceito de Deus no Antigo Testamento, bem como ocupa um lugar central em todas as relações humanas. A justiça é fundamental. Hoje, nos nossos dias, quem não quer viver
dentro da justiça. Quem não quer estar dentro de um ambiente onde a justiça impera, onde a legalidade impera? Isso a gente carrega no nosso interior, no nosso subconsciente, essa busca, essa necessidade. Dentre os conceitos que designam as relações vitais do homem, o conceito de tzedakah, justiça, é o mais importante, o mais central de todo o Antigo Testamento. Isso a gente já está falando já no aramaico, no hebraico, né? Uma palavra que vem de lá. Constitui o critério das relações entre o homem e Deus, dos homens entre si, a relação entre os homens, né? Até nas disputas mais insignificantes, dos homens com os animais e do homem com o ambiente natural em que se move. É a justiça que engloba tudo. A gente vê que, quando a gente está falando desse termo, a gente observa que eles estão falando na relação do homem com Deus, dos homens entre si, dos homens com animais e do homem com o meio ambiente, com o meio em que ele vive. É uma justiça bem mais ampla. É uma justiça que abarca todos os aspectos da vida. Esse termo pode ser simplesmente apontar como o valor supremo da vida e o fundamento em que repousa toda a existência ordenada. É um termo simples, que hoje nós usamos como justiça, que realmente é de fundamental importância. A gente observa que a justiça, de alguma forma, ela pauta tudo. A gente, no nosso ambiente de trabalho, nós temos a justiça, de alguma forma, que a gente acaba dando um outro significado, né? Um outro adjetivo, justiça do trabalho. A gente encontra a justiça civil, a gente encontra a justiça criminal, a gente vê a justiça no âmbito do meio ambiente. A gente tem a justiça em todos os aspectos. A justiça familiar, né? A justiça nas varas de família, por exemplo, que trata a relação entre casais, entre os filhos, com os pais. A justiça, ela norteia a nossa vida do que é certo, do que é errado, do que nos é permitido fazer. E Jesus, ele já traz isso lá no seu evangelho. A gente vê que esse termo, ele foi usado 87 vezes no Novo Testamento. A gente observa como havia uma importância muito grande em se falar sobre justiça. Entre os gregos, a justiça consistia na conformidade com os costumes aceitos. A justiça, ela pautava os costumes. Porque a gente sabe que existe a justiça divina, que ela está acima de tudo isso. Mas existe a justiça dos homens, que ela está pautada nos costumes. Porque a gente observa no nosso mundo, em alguns países, determinadas atitudes não são aceitas e são penalizadas pela justiça. Em outros, devido aos costumes, já se tolera, já se aceita. Então, a justiça entre os gregos consistia na conformidade com os costumes aceitos, os costumes deles da época. Para os judeus, em essência, era conformar-se com os requerimentos da lei, tal como a interpretava a tradição judaica. Paulo fala isso em Gálatas, no capítulo 16 a 21. Os judeus já era dentro da sua tradição judaica. Os gregos dentro do seu costume, os judeus dentro dos costumes que estavam lá, principalmente pautados dentro do Velho Testamento. Mas para os seguidores do Cristo, a justiça tinha um sentido mais amplo, porque Jesus veio ampliar tudo. A gente vê para os cristãos, para essa comunidade nova que estava surgindo, a visão de justiça, o entendimento de justiça era mais amplo. Em vez de estabelecer sua própria justiça, os cristãos deviam submeter-se à justiça de Deus. Paulo fala isso em Romanos, no capítulo 10, versículo 3. Em vez de estabelecer a sua própria justiça, que é aquela justiça que é do meu interesse, que está muito baseada em costumes, no interesse pessoal, amplia-se para a justiça divina. A justiça de Deus, que é aquela justiça que abrange toda a humanidade, que abrange tudo que existe de relação
na humanidade, que é a justiça perfeita, que não privilegia ninguém em detrimento de outro. É tudo correto. Essa é a justiça do cristianismo. Procurava a justiça que é pela fé de Cristo, a justiça que é de Deus pela fé. Fala Paulo isso em Filipenses capítulo 3, versículo 9. Procurava a justiça que é pela fé de Cristo, a justiça que é de Deus pela fé. É uma justiça que vai para os campos da divindade. O que é a verdadeira lei? A gente sabe que as nossas leis são leis transitórias, que estão aí, mas que serão alteradas conforme o homem for amadurecendo no que diz respeito à espiritualização. Vai chegar um momento que as leis de Deus vão ser as leis dos homens. Ainda não são. Ainda os costumes estão fazendo com que as leis sejam diferentes em vários pontos do mundo. Mas haverá o tempo, e isso a humanidade vem caminhando. Nós estamos buscando aí a regeneração, que já é um passo acima, onde começa a se equalizar mais as coisas. Quando nós avançarmos mais, ainda chegarmos à compreensão real das leis divinas, elas vão ser o código. Todas as leis serão sintetizadas. E a gente observa Jesus quando ele fala de amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Ali está toda a lei. Ali está toda a lei e os profetas, como ele disse. Porque ali se sintetiza tudo. Quem ama a Deus não prejudica o próximo. Quem ama o próximo não faz nada de errado. Se extirpa daí o egoísmo, o orgulho, de tudo isso. Então esse é o caminho. O caminho que vai nos levar ao pleno equilíbrio. A justiça é isso. A gente tem que entender essa justiça. Essa bem-aventurança, ela contém realmente uma pergunta e um desafio. A gente observa isso. Até que ponto queremos a justiça? Uma das perguntas. Se queres tanto como tem fome de comida e água ao que estás desfalecido de sede. Se a queres tanto quanto tem fome de comida e água ao que está desfalecido de sede. A gente quer a justiça até esse ponto. A gente está com essa grande necessidade, que quando a gente está sedento, quando a gente está faminto, a gente só foca nisso. A gente quer saciar essa necessidade. E a nossa necessidade de justiça chega a esse ponto? Até que ponto é nosso desejo de justiça? Até que ponto é esse nosso desejo? Até onde a gente podemos chegar com isso? É uma questão a ser reflexionada por todos nós. Qual é a nossa justiça? Até que ponto a gente quer justiça realmente? Ou a gente quer satisfazer as nossas necessidades do mundo? A gente quer realmente uma justiça pautada no que é das leis divinas? Ou a gente quer uma justiça que nos favoreça diante do próximo? A gente tem que analisar isso. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Estamos de volta. A maioria das pessoas tem um desejo instintivo de justiça. Quase todos nós temos isso. Porém, esse desejo é imaginário e nebuloso muitas vezes, mais agudo do que intenso. E quando chega o momento da decisão, não estão preparados para fazer um esforço e um sacrifício que demanda a justiça real. A gente tem uma necessidade de justiça que não é, muitas vezes, aquela adequada. A maioria das pessoas sofre do que chama Robert Louis Stevenson a enfermidade da angústia. As pessoas ficam de tal forma angustiadas que elas querem a justiça da sua forma, da sua maneira. Sem dúvida, implicaria uma grande diferença no mundo se desejássemos a justiça mais do que qualquer outra coisa. A verdadeira justiça, a justiça divina. Porque aí haveria realmente o término da desigualdade, do sofrimento. Ninguém estaria prejudicando o próximo. Ninguém estaria levando vantagens indevidas.
A gente olha para o nosso momento da humanidade, a gente vê tanta coisa errada, meio político, no próprio meio religioso, no convívio entre as pessoas, que a gente fica muitas vezes se questionando sobre a verdadeira justiça. A gente fica às vezes se questionando se existe justiça no mundo, se essa justiça realmente um dia chegará. Mas a gente tem que ter a fé, tem que ter a esperança, a gente tem que crer naquilo que Jesus nos ensinou. A gente tem que crer que será possível, sim, que a justiça vai chegar a todos, que o mundo está em transformação. Essas ebulições que estão aí são decorrentes desse período transitório, porque nós estamos no período transitório, no período de transformação, que é esse intertício entre uma era e outra, que é onde surgem várias ebulições, onde existe uma luta daqueles que não querem que o mundo avance contra aqueles que estão querendo, que estão buscando a justiça, buscando o equilíbrio, buscando a paz. Essa quarta bem-aventurança é uma das promessas mais importantes de Jesus. Porque quando Jesus nos faz as promessas das bem-aventuranças, existe uma importância grande em cada uma delas. Mas essa é especial, porque é aquelas pessoas que estão lá buscando a justiça no mundo. E Jesus diz que esses serão fartos. Os que têm fome e sede de justiça serão fartos. Eles receberão as benesses divinas da justiça. Eles se enquadrarão nas leis divinas. Essa é uma promessa categórica de Jesus. Serão fartos. Jesus não deixa dúvidas. Todo aquele que realmente estiver com fome e sede de justiça serão fartos. Não terão mais essa necessidade, porque a justiça chegará. Ela não diz que eles podem ser fartos, não diz isso, mas que serão. Jesus não deixa dúvida, é assertivo. É a boa nova que permanece no ponto focal do Novo Testamento. Jesus, ele é categórico. Todos serão saciados, todos serão fartos. Todos aqueles que buscam essa transformação, que buscam essa justiça, vão ser fartos. Os critérios de justiça, eles variam de povo para povo, até mesmo conforme os nossos interesses terrenos, porque ainda é assim, ainda estamos no mundo atrasado. A nossa mente tem a capacidade de usar um recurso chamado de mecanismo de defesa, que consiste na racionalização, que nada mais é do que a tentativa de justificar as nossas crenças já dogmatizadas pelos nossos desejos. A gente começa, usando esse mecanismo de defesa, a justificar as nossas incoerências diante da justiça, diante das leis. Por isso é que a justiça que devemos seguir não é a dos homens, conforme os seus erros e os nossos interesses, mas sim a justiça de Deus, que está acima de tudo isso, que é isenta, que não toma partido de um em detrimento do outro. É a justiça correta, é o que é certo. Essa é a justiça. E é nesse sentido que Jesus nos adverte quanto à justiça dos escribas e fariseus, vaidosa, fruto dos seus padrões acomodatícios aos seus próprios interesses. Jesus nos adverte isso. E ele fala: se a vossa justiça não exceder em muita dos escribas e fariseus, jamais entrareis no reino dos céus. Porque aquele tipo de justiça que olha só para si, que quer só a sua vantagem, que olha só para o seu grupo,
Essa justiça não pode existir mais. Para que tenhamos um mundo sem desigualdade, sem injustiça, a gente não pode mais querer estabelecer leis que favorecem um em detrimento de outro. A lei tem que ser universal. Ela tem que servir a todos em todos os momentos da humanidade. É o certo, é o correto. E aqueles que não seguem a lei, de alguma forma, serão penalizados pela própria lei. A gente vê a lei de causa e efeitos. É uma lei divina. A justiça se faz quando cometemos erros. Não é que Deus nos puna, mas Ele usa dos mecanismos da lei para que passemos por determinadas situações a fim de aprendermos a não mais descumprir as leis. Somos nós que nos punimos. Quando seguimos a justiça de Deus, estamos amparados nos ensinamentos de Jesus, que são perfeitos, corretos. Os ensinamentos do Mestre são uma expressão perfeita do que é, do que Deus é e do que Ele deseja de nós. Quando a gente estuda o Evangelho de Jesus, a gente começa a compreender Deus cada vez mais e compreender o que Deus espera de nós, as suas criaturas. Deste modo, quando a gente realmente busca o entendimento e seguir o Evangelho de Jesus, estamos seguros nos nossos caminhos. Estamos nos protegendo de dores futuras. Porque dentro da lei, dentro da justiça, não vamos adquirir débitos. Certamente, uma das formas de nos preservarmos do caminho da justiça é nos educar a contentarmos com o que temos, que é um dos grandes problemas que a gente encontra, é as pessoas estarem cobiçando o que não é deles. A gente não pode se fascinar pelo caminho aparentemente fácil, promissor da injustiça, porque as pessoas, elas vão buscando o que não lhes pertence, porque querem o bem-estar acima do que realmente precisam, querem o supérfluo, quando na realidade não é isso que importa. Melhor é pouco, havendo justiça, a gente encontra no Velho Testamento, do que grandes rendimentos com injustiça. No Provérbio 16, versículo 8. Melhor é pouco, havendo justiça, do que grandes rendimentos com injustiça. A gente vê pessoas que se apropriam do bem do próximo para enriquecer, sem mínima necessidade. E Jesus nos ensina nessa quarta bem-aventurança: bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão fartos. Podemos perceber que o Senhor Jesus toma duas necessidades básicas e intensas: a fome e a sede. A figura era ainda mais forte para os seus ouvintes do que para a maioria de nós, se considerarmos o contexto da época. O Antigo Oriente, ensolarado, com secas constantes, tempestades de areia, a pobreza amplamente socializada, a falta de água e comida. Eles sabiam bem o que era desejar o alimento e a água para saciar sua sede, porque era muito difícil naquela época. Além disso, a associação dessas duas palavras indicava no mundo grego o desejo intenso por algo, tal como liberdade, honra, riqueza, discernimento. Observem, hoje, para nós que estamos aqui em cidades, muitas vezes, com abastecimento de água, com um alimento com um pouco mais de facilidade de encontrarmos, pode ser até que essa bem-aventurança, quando ele fala de sede e fome, não tem um significado muito grande para nós. Mas se nós contextualizarmos, levarmos essa bem-aventurança para a época de Jesus, onde existia seca, fome, no deserto, numa área muito árida, a gente vai compreender realmente o que é isso.
E isso deve ser um desejo prioritário para nós. Podemos desejar ardentemente alguma coisa. A gente às vezes deseja tantas coisas. Todavia, mesmo que não tenhamos condições concretas para estabelecer com precisão a intensidade dos nossos desejos, é justo que perguntemos: até que ponto desejamos a justiça de Deus? Jesus nos ensina a dar prioridade ao seu reino sobre todas as coisas. A gente tem que olhar para isso. Até que ponto queremos? Será que nós já olhamos para essa quarta bem-aventurança e já nos enquadramos nela? Será que já desejamos realmente a justiça divina? Temos que deixar isso para as nossas reflexões. Precisamos nos enquadrar. Obrigado, ouvintes. Ficamos por aqui e estaremos semana que vem aqui, se Deus assim o desejar. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes.